Quando eu tomava pequeno almoço, que reparei num grupo que discutia na mesa ao lado da minha. Havia um casal de europeus jovens e três tibetanos, dois velhos e um chavalito. Eles estavam a discutir o caso de uma mulher de Caxemira que costumava vir pelas aldeias à procura de coisas velhas para comprar. Como com as quais ela fazia um bom negócio quando as vendia em Srinagar ou em Delhi. Foi há uns 2 anos atrás que ela visitou a aldeia do Lobsang. Lobsang era o tibetano que estava a contar a história. Ele já tinha sido avisado da sua chegada pelos gritos dos pastores e tinha mandado um dos seus filhos convidá-la para vir tomar um chá. Afastando o pano que servia de cortina, ela entrou, dizendo: Salam alaikum, chule, chule. Depois do ritual que preside os encontros entre seres humanos nessas paragens, Salima, assim era o seu nome, perguntou se ele tinha algumas coisas já velhas das quais se quisesse desembaraçar. Enquanto os seus olhos relampejavam de artefacto em artefacto, Lobsang começou por lhe mostrar alguns tanques, nenhum deles com mais de uns 10 anos. Mas Salina já tinha cravado os olhos num tanque meio em ruínas que estava meio tapado, coberto por outras peças. E ela disse: mostra-me esse aí que está a cair aos bocados. Lobsang sorriu disfarçadamente e respondeu: esse não vale a pena, eu estou a tentar repará-lo, mas nem sei se será possível, está em muito mau estado. Deixa-me ver, disse ela, ao mesmo tempo que recusava as outras coisas que ele lhe ia mostrando. Deixa-me ver esse tanque estragado. Lobsang encolheu os ombros e foi buscar o tanque que ela queria ver. Quando ela viu o tanque aberto, passou-lhe fugazmente pelo olhar um momento de reconhecimento e cobiça. Ela examinou a pintura de várias maneiras e ângulos e acompanhava as suas experiências com de satisfação. O chá chegou, foi servido por uns momentos, o único som era o sorver do líquido dourado. Salima, com um sorriso maroto, perguntou: e que quantia seria justa para o recompensar pela venda do tanque? Lobsang pensou um bocado e disse: ai, Salima, minha irmã, vejo que o teu interesse neste tanque, que reconhece o valor, e por isso sabes que não é demasiado quando piso 50 mil rupias. O silêncio pesou no café, até que o Lobsang o rompeu dizendo: depois de uma batalha de preços, a Salima concordou. O tanque e o dinheiro trocaram de donos e a coisa ficou por aí. Mas a realidade foi diferente. 2 meses passaram e um dia chegou a Lé um 4x4 com 5 homens e uma mulher. A mulher foi logo reconhecida como Salima, a Caxemiri. Na manhã seguinte, o jeep dirigiu-se à aldeia do Lobsang. Quando chegaram, já eram esperados. E depois dos rituais de encontro habituais, Salima começou a explicar porque tinha voltado. Apresentou os seus companheiros, 2 como seus irmãos e os outros 3 eram primos. E a razão que a tinha feito vir até aqui era porque, ao chegar a Srinagar, e ao ter ido avaliar o tanque, esse tanque que ela tinha comprado ao Lobsang, tivera a má notícia
de que o tanque tinha sido envelhecido artificialmente e em que, em vez dos 200 anos que pretendia ter, não tinha na realidade mais do que uns 5 ou 10 anos. Queria, portanto, que o Lobsang lhe devolvesse o dinheiro e aceitasse o tanque de volta. Lobsang parou. Fechou os olhos por uns momentos enquanto pensava o que fazer. E depois disse: o melhor é deixarmos o conselho dos velhos decidir. Os Kashmiris tinham que aceitar essa decisão, porque estavam ali naquela aldeia deles. O conselho dos velhos, uma coisa eles sabiam é que iam ser justos. Portanto, os Kashmiris disse, não tinham medo, que justiça ia ser feita. Agora, se era para o lado deles ou não, iria ver-se. Entretanto, eu já tinha quase acabado o pequeno almoço quando de repente o Lobsang falou: agora ponho a vocês a pergunta, dirigindo-se aos companheiros que estavam sentados com ele na mesa. Quem acham vocês que os velhos decidiram que era culpado? Eu, Lobsang ou a Salina? O chaval tibetano gritou a resposta, nem se podia conter. A Kashmiri, a culpa foi dela, a culpa foi da mulher. Um a um, os outros foram concordando. Sim, culpada foi quem comprou. Ela estava convencida que faria lucro. Só o casal de europeus é que achava que o Lobsang a tinha enganado. Isso mostrou-me que a diferença de culturas afeta a moralidade. Eu, pessoalmente, acho que somos nós os responsáveis pela forma como reagimos ao que a vida nos apresenta. Se eu for roubado, é porque não protegi adequadamente a minha propriedade. O ladrão só aproveitou a adébia que eu lhe dei. Nisso, eu sou muito tibetano.